A gente vai conversar com mais uma mãe nessa festa realizada pela escola Ana Clerto Carlos Cavalcante, que tem na direção eu, companheiro Arimatea. Eu estou do lado de uma mãe, que inclusive é uma mãe que será contemplada nessa noite também. Fatinha, na opinião de vocês, o que mais está chamando a atenção, o que mais está despertando com relação a essa festa comparada do ano passado? Decoração está muito bonita, a organização está ótimo. O desempenho, né, dos diretores, a gente vê que eles se esforçam para dar o melhor, né, para as mães. E para mim é uma honra estar aqui. E está muito lindo, a organização está nota 10. E a escola também, os alunos estão tendo bom rendimento? Estão, na minha opinião, estão. Está muito bom, o desempenho deles. Pelo menos a minha filha só tem 3 anos, mas ela já tem aprendido muito. E eu agradeço muito aos professores. A TV Livre parabeniza todas as mães, inclusive você, e feliz Dia das Mães. Ah, não, obrigada.